Setembro é o mês das flores, ganha a primavera a vida. As árvores todas floridas exalam sutis odores. A quixabeira e a jurema perfumam o sertão inteiro. Excitada pelo cheiro, canta alto a sariema. O mufumbo e o pereiro desatam do peito o nó. São flores que encantam a vida, são flores do seridó. Eu me criei nessa terra que é o meu lugar. Eu sou paranaense, a ninguém posso negar. Sou filho dessa cidade, sou um papagirimu. Me orgulho em ser nordestino, irmão do paranaense eu sou. Sou filho dessa cidade, sou um papagirimu. Me orgulho em ser nordestino, irmão do paranaense eu sou. Eu sou.
Se você acha que já ouviu tudo, isso é só o começo. Florênia, terra das flores, das noites de São João, das festas tradicionais e do mar de Zé Leão, protegida pelas setas do Santo Sebastião, do Parque Chico do Saco, uma eterna brincadeira, do vaqueiro e caçador, das coisas de meio de feira, do teatro Zé Damasceno e da vistosa gameleira. No alto se vê o monte, no centro a arquitetura, no campo o homem trabalha, na luta da agricultura, nossa história preservada lá na Casa de Cultura. Recanto de Dona Santa e de Cosme de Abreu, sem esquecer Atanásio, que a grande peste venceu, e assim ergueu uma capela num ato que comoveu. Eu sou de flores, do seridó, eu sou a linda flor do algodão mocó.